teu lá. Pegaram tua vaga de novo. Mas que coisa! Ficou aquela lá e ia tá bem apertadinha, minha filha. Vai aí, eu vou lendo meu jornal enquanto você se mata. Tá bom? Aqui tem piloto. Olha aqui, Tereza. Olha o tamanho da matéria que saiu sobre o Theo. Jovem agressor é posto em liberdade. Ai, meu Deus, eu fico pensando o que, que vai ser da vida desse menino depois que tudo isso passar. Tereza, você não acredita, né, realmente, que ele foi o agressor, acredita? Sabe, mãe, depois de tanto tempo convivendo com esses adolescentes, tem certas coisas que a gente vê nos olhos deles. Não sei, eu não consigo ver maldade nos olhos do Theo. Bom, enfim, quem sou eu pra julgar alguma coisa, né? Sou apenas uma diretora de escola que precisa estacionar esse carro pra não se atrasar ainda mais pro colégio. Não falei que tinha piloto, dona Vera? Piloto, minha filha, com essa tecnologia toda desse carro maravilhoso, querida. Até eu, na vaga apertada, enquanto leio o jornal, eu estou... Ah, faça um favor. Você viu, Antônio? Será que a Júlia já contou pra ele? Não, não contou, não. Nós ficamos de contar juntas hoje, depois da aula. Ai, seja o que Deus quiser. Você não tinha o direito de falar daquele jeito da minha família, Pedro. Que pena. Agora eu já falei. E antes do Lúcio e do Eric chegarem, o que, que você ia me falar? Eu ia falar que o seu Hélio, ele marcou uma reunião com a gente no clube. Isso eu já sabia. Maravilha. Agora eu vou te falar uma coisa que você não sabe. O quê, Pedro? Você não sabe quem acertou a cabeça do Fred naquela noite. Você pensa que sabe, mas não sabe. Eu penso o tempo todo porque você me deixa com a... E o Fred? Ainda não caiu a ficha dele. Ele ainda não entendeu a gravidade da situação, sabe? E o seu ex-marido, ao contrário, colocou uma gravidade enorme em toda essa situação, não é mesmo? Mas a situação é muito grave, Roberto. Se eu te falar uma coisa, você jura que não vai ficar irritado? Difícil, né? Porque você já fala pra me irritar, né? De propósito. Eu sei que não tem nada a ver com a sua vida pessoal, mas aquilo que o Fausto falou na TV, eu achei... Você achou exagerado, né? É. Acho que por causa disso criou uma comoção. Aquele rapaz acabou sendo preso. Não que eu não ache que ele deva ser punido, entendeu? Mas ser preso, eu achei um pouco demais. Não, eu não acho não, viu, Roberto? Esse menino que agrediu o meu filho, ele tinha que ser preso, sim. Sabe, nisso eu concordo inteiramente com o Fausto. Mas também não adianta nada o que eu penso, né? A entrevista que o Fausto deu não adiantou em nada. O menino já tá solto por aí. Enfim. Eu não sei se o Fred foi empurrado ou levou uma pancada na cabeça. Mas de todo jeito, esse Theo tem que ir em cana, irmão. Mesmo que tenha sido ele, colocar um menor de idade preso na cadeia é muito injusto. É claro, né? Não foi com você nem com ninguém da sua família. Injusto é o Fred ficar epilético por causa de um cara descontrolado. Olha aqui, lugar de bandido na cadeia. Olha só, o Theo jurou que não foi ele que fez isso não, tá? Não fala besteira, o Fred viu o Theo empurrar ele. Mas será que o Fred consegue dizer com certeza quem acertou a pedra na cabeça dele? Ele chegou a perder memória, né? O Theo agrediu o Fred na covardia, gente, só isso. O resto é tudo conversa fiada. Bom, Antônio, eu acho que você deve estar curioso pra saber o que, que eu e a Júlia temos pra conversar com você, né? Vindo de vocês dois, só pode ser coisa boa. Bom, a coisa é um pouco complicada. Júlia, você não quer explicar pro seu pai? Não, você tá indo bem, Tereza. Sei. Eu não tenho como te explicar isso de uma maneira suave. Então, lá vai.
A Júlia, sua filha, está grávida.